Bem-vindo ao canal Radar do Vale TV. Ainda não é inscrito? Então inscreva-se, deixe seu like e seja parceiro do canal Radar do Vale TV. Um caminhoneiro morreu após um grave acidente nesta sexta-feira, 27 de maio, na altura do quilômetro 2 da BR-116, na Serra do Rio Pelotas, no Rio Grande do Sul. Segundo informações, o acidente acabou envolvendo 3 caminhões e uma caminhonete. A polícia relatou que um dos caminhões teria ficado sem freio na descida da serra. Foi nesse momento que colidiu na traseira de outro caminhão. Na sequência, outros dois veículos também se envolveram no acidente. Um dos caminhoneiros era Sabino Xavier dos Santos Júnior, de 43 anos. Ele conduzia um caminhão Iveco com placas de São Mateus do Sul, Paraná. Sabino ficou preso às ferragens do veículo, sofrendo ferimentos graves. Quando os socorristas do Corpo de Bombeiros chegaram ao local do acidente, Sabino já estava sem os sinais vitais. Os bombeiros tiveram que usar um desencarcerador para retirar o corpo do caminhoneiro. Em seguida, o corpo foi encaminhado ao Instituto Médico Legal de Vacaria. Os outros 3 motoristas envolvidos no acidente não tiveram ferimentos. Segundo relatos, Sabino era morador de São Mateus do Sul, no Paraná.